fome, nunca mais aqui, mano, esse aqui que tirou o cabo da sua filha. Aí você pegou assim, eu vou lhe picar na faca. Ah, homem, pro homem tem dois. Você é homem pra isso? Você sabe com quem você tá falando, rapaz? Mas olha, eu tô tremendo, ó. Eu nunca mais matei ninguém, ó. Nunca mais. Vai ficar por aqui. Esse caminho é safado, mano. Safado é você, rapaz. Safado é você, seu porra. Atila, vai. Tá gravando. Ai, tá gravando aí? Não. Apaga essa porra aí, mano. Apaga. Apaguei. Atila. O Lucas é quase cai aqui dentro, ele pai. Aqui, ó. Olha como é. E o cara falou que isso aí tem 2 metros aí, ó, de profundidade. É só fundura aí. Imagina aí o cara cair aí dentro, pai. E esse aqui quase cai, ó. Quebrou a parada aí. Isso, cai aí, ó. Bora gravar, mano? Vamos embora. Ô, negão. E aí, pai? Esse cabinho aqui ia se desmantelar a fé ali dentro agora. O cara ia cair no buraco, velho? Ah, puga que o cabra me bota ali. Você é safado, rapaz. Ali é pra pegar o ganso, você fica ali em cima. Quase que você atola. Ali é a armadilha do bisonho. Quase quebrou minha perna, filho do cabrum. Agora, vai brincar de novo? Como é que eu vou brincar? Vai brincar de novo? Vagabundo, bicho, não pode nem um perdão às pessoas, rapaz, a maldade dela. Desculpa, você que tem que me pedir por quebrar, hein? Ô, Júlio! Foi? Foi pra você que...